Fala, jovens, beleza? Estamos aqui de novo, galera. Hoje, em continuidade daquela nossa temporada de três motivos para não ter uma scooter. No caso, PCX, NMAX. Essas comparações que eu estou vendo, que eu estou fazendo. E hoje nós vamos falar dos três motivos para você não ter uma PCX. Mas antes, eu vou pedir um favor ao editor. Solte a vinheta. Então, jovens, começando pelo primeiro motivo para você não ter uma PCX. Mais uma vez, peguei os dados aqui com donos de PCX, tiveram a opinião em consenso, assim, eu vi que a média das reclamações é sempre a mesma. Então, como já falei, não sou perito. Então, eu procurei ouvir donos de PCX para falar um dos três motivos aí de não ter... O primeiro motivo que eu acho primordial é a PCX ter freios ABS. Sabemos que a maioria das motos de baixa cilindrada aqui no Brasil não vem com o ABS, e aí algumas montadoras aí, algumas fabricantes colocam o tal freio CBS. O freio CBS, no meu ponto de vista, e até como já utilizei também, já andei de PCX, ele é muito melhor do que o freio comum, na minha opinião. Ele, para quem não sabe, o freio CBS, se eu não me engano em inglês, é Combine Brake System. Esse cara nada mais é do que você freio da frente, ele freio de trás junto. Você freio de trás, ele freio da frente junto. Então é combinado os freios. Você, qualquer um dos manetes que você aciona, ele vai funcionar com as duas rodas. Então, para mim, eu acho melhor que o freio comum. Porém, a PCX é uma moto que ela tem um preço elevado em comparação às motos da mesma categoria e cilindradas. No caso, você pega uma Fazer 150, uma Factor, uma própria Fan, Titan Fan aí. Todas essas motos aí que tem essa faixa aí de cilindradas, elas de fato elas não vêm o freio ABS, né? E já a PCX, que tem, e essas motos custam aí entre 6 e 7 mil reais aí. Já a PCX custa coisa de 11, 12 mil reais. Então, por ter o preço tão elevado, deveria sim vir com o freio ABS. Então, isso é um diferencial para você que quer comprar uma PCX e está na dúvida. Um dos diferenciais para você não ter uma PCX é ter o freio CBS. Ela não vem o freio ABS, que é muito mais eficiente. A minha NMAX aqui, lindinha, do papai, vem o freio ABS e faz muita diferença. Tem vídeo meu aí com comparativo entre freio CBS e freio ABS. Vale a pena conferir. Entendeu, pessoal? Então esse é um dos primeiros motivos. Não compre uma PCX por não ter um freio ABS. Existe a promessa de 2019 aí, a nova PCX vir com freio ABS, como as das motos lá da Tailândia já estão com freio ABS, mas estamos na torcida para que venha para o Brasil também esse freio ABS. Beleza? Vamos para o segundo motivo. Nada mais é que a suspensão muito rígida. A scooter no geral tem sim uma suspensão muito dura, o que é um desconforto muito grande para nós usuários, nós consumidores aí de scooters. Então sabemos que a scooter ela tem um preço muito mais alto do que as motos cambiadas aí na mesma faixa de cilindradas. Então deveria vir sim com uma suspensão um pouquinho melhor. Eu não sei se deveriam mexer em amortecedor, não sei o que fazer, né? Eu não entendo muito, porém é muito dinheiro para você ter um problema, adquirir um problema de coluna. Muitos amigos meus
A maioria deles, né, compra sua PCX e já coloca logo o banco ou do Rai ou do Pedrinho para poder compensar essa suspensão tão rígida, que realmente isso é um diferencial na hora da compra, viu, pessoal? Scooter no geral é rígida, mas a da PCX é algo ridículo. Eu falo isso com propriedade, já estive com a PCX e, cara, ela parece um jegue, meu, a bicha é muito dura. Tem gente que não, pode até falar mal aí, mas é a minha opinião como consumidor. Eu já fiquei, já estive com a PCX durante alguns dias e ela tem uma suspensão muito dura. Obviamente que todo mundo coloca o banco, mas muita gente coloca também o banco e o amortecedor, aqueles amortecedor ISS, que pra mim não tem muita diferença. O Piero já teve o amortecedor ISS que custa acima de R$1.000 e eu não vi diferença, dura do mesmo jeito. Então, na hora da compra, pense nisso, tá? Suspensão muito, muito dura. Tem gente que vende moto, a PCX, por conta da suspensão tão rígida, beleza? E vamos para o terceiro e último motivo para você não ter uma PCX. Pessoal, mais um motivo. Como eu já falei no último vídeo lá, é um motivo para você ter uma PCX. Você não tem muitos contras. Essas motinhas para gente que é consumidor aí dia a dia, essas motinhas aí, pessoal, nada é o nosso quebra-galho, o nosso prazer de andar de motoca com segurança. Porque são um pouco visadas para roubos e de fato você tem muito mais benefício do que os contras, né? Tem muito mais prós do que contras. Então, eu não achei muitos motivos. Isso eu falei com donos de PCX, pessoas imparciais, não é puxando o lado da sardinha, não, nem para PCX e nem para NMAX. Então, o terceiro motivo é o banco. O banco faz parte do conjunto da suspensão rígida, tá? Poderia proporcionar um pouquinho melhor, tanto que quando a gente compra o pessoal compra um PCX, uma scooter, já vai logo trocando o banco, a maioria deles, tá? Então o pessoal aí que faz banco, cara, tá? Ganha muito dinheiro. Eu soube que o Rai tem uma fila de espera aí de mais de meses, para você poder ter um banco dele. Porque é muita demanda. Obviamente ele não deve comportar isso na produção dele lá. E ele também não pode, acredito que não pode querer aumentar também, porque são demandas pontuais, né? Como é sob encomenda, você também não pode achar. Olha que moto legal, nova Boulevard, pessoal. Olha que linda. Top, suando que só. Ó, 800 cilindradas. Essa é das novas já. Entendeu? E o que acontece? O banco é muito duro. E eu vou falar isso em comparação, vou comparar com a NMAX. O banco dela é muito mais rígido do que a própria NMAX, pessoal. PCX parece que, cara, é só aquela película de couro e já estrutura embaixo. Parece que não vem nenhum tipo de almofada. Então, e até copiando o Piero, ele sempre teve PCX e nunca modificou o banco. E quando ele mudou para a NMAX, ele falou que era muito melhor e ele falou que para ele atendia, nem precisaria trocar o banco da NMAX. Ele até gostou, talvez não é o sonho de consumo dele, talvez, eu não sei, isso já é opinião minha, mas ele gostou, ele achou que a diferença é muito grande do banco da PCX. Ai, caramba, tá vendo? Tá muito buraco que eu peguei ali, aí não há suspensão que aguente, só Big Trail. E para variar, aos postos de gasolina, lotados, Vigi Maria. Então, pessoal, vai disso, tá? O banco é muito duro e isso é um diferencial na hora de você comprar a sua PCX, tá? É legal esse vídeo aí, eu não vi nenhum vídeo de motivos para ter ou não ter, pode ser que já existam no YouTube, mas eu não vi, tá bom? Esse é o terceiro e último motivo. Agora, um motivo extra, que não é relevante, mas não tem tanto impacto ainda. Como a PCX vende muito mais do que qualquer outro scooter, ela tem um índice de roubo maior do que as outras. Isso não é um dado que vá fazer um diferencial para compra ou não, isso vai de pessoas a pessoas. Mas, de fato, por vender mais, ter muito mais na rua, ela se rouba mais do que as outras scooters, em comparativo no NMAX, por exemplo. Então, o índice de roubo dela é maior, mas isso é um motivo extra, não é um motivo para você falar, nossa, vou comprar, não vou comprar. Mas é uma informação a mais para vocês. Beleza?
Pessoal, vou ficando por aqui com mais um vídeo da série Motivos para ter ou não ter uma PCX ou NMAX. E é isso. Eu queria aproveitar aqui o término desse vídeo para mandar um salve pro CZ Marcos, tá sempre com a gente aí também no canal, e eu queria mandar um abraço para ele. Beleza? Ó, o Jonathan também tá comigo sempre. Jonathan Oliveira, manda um abraço para ele, um salve para ele. Beleza, pessoal, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Farol Abril, bem na hora. Tamo junto, Net House, fui.